to see them. Come on. Já fui nascendo com cara de fome e eu não tinha nem nome pra lidar. Como fui levando, não sei explicar. Fui assim levando e ele a me levar. E na sua meninice, ele um dia me disse que chegava lá. Olha aí, olha aí, olha.